Solicito Uberaba 1980. Recebido, vai, papo. Aguarda. Olha o catrapu. Pode avisar que a gente tá no pé aí, que ele já manda a linha. Tchupá! Mayday. Gol 2151, solo aos 51, libere para o próximo ataque. Então 3-4, 4-1 no controle. Olha lá, é nóis. 3-4-4-1. Então 3-4-4-1 autorizado, decolagem da pista 1 na meia. O vento 1 a 0-0 graus e 0-7 metros. Livre decolagem, pista 1 na meia, 3-4. Tem qual ficar no start, vambora. Vesper, 9-3-4-6, pronto, 4. Pronto. Tá autorizado, se abra o uniforme, Romeu, instrumentos, nível 1 a 0. Rota conforme. Decolagem da pista 1 no meio de confins. Saída Slut 1 na transição Celda. Transponder 4-1 5 meia, cotejo. Autorizado Veraba, instrumento 1-8-0 conforme rota. Decola no meia. Saída Slut 1 no transição Celda. Transponder 4-1 5 meia, 9-3-4-6 da Vesper. 100 knots. Check. Vesper 9-3-4-6, cotejo, mas está correto. Chama quando pronto para o pushback do treinamento. Semana pronta, 9-3-4-6. Contei que eu no ar 4-6-4-6. Se tiver o cenário atualizado, 22. Motores apagados. Gente, o senhor que aparece mais à esquerda do gate 2, provavelmente entre o 04 e o portão 03. Unicom, 1-2-10-4-0-64, grava pelo trás. 4400, a senhora identifica. Transponder 4400, TAM 3008. Rodando 3441, não passou, 20. Ciente, TAM 3441, chame controle São Paulo. Frequência 1-1-9-6, boa noite. 1-1-9-6, TAM 3441, obrigado. Obrigado. Beleza. Do 6921 no táxi autorizado. 43. 44. Índia, Bravo Gol. Gente, autorizado. 44. Índia, Bravo Gol. E o azul 6921. Volta da 31552 para 1909. Esquerda, autorizado Marcu, está dando ILF Santa 09 direito. Desça para o com a gente no 09. Oi. É, dá uma licencinha pra gente, por gentileza, cara. Espera que tá bugado. Controle de São Paulo, TAM 3-4-4. 4-3-1-5-5-P-O. Controle, tá copiando o 2055? 2055. Controle, eu tava aqui no ponto de espera, só que a conexão. Só que a conexão caiu. Como tem uma aeronave no ponto de espera, eu vou regressar um pouco aqui na Alfa e reconectar, ok? Só pra não correr o risco de dar crash aqui no FS Passenger. Gente, o Chané 6229, esquerda na proa 130, autorizado IRS, número 2, na aproximação mantenha 180 até o localizador. Autorizado IRS, mantém 130, número 2 para pouso, Chané 6229. Controle 028-09 direita, baixado, travado visual. 028, todos autorizados, 1.50 graus, 039, reporte escolhido. Número de pouso 09 direita, por baixo 028. Totalo, TAM 3-5 autoriza da presente, Marpo. Nota 3155 autorizado Marcu.
Desça para 7000, ajuste no 04, aguarde o ingresso também. Estimativo direto para o Marapu, descendo 7000, guardando o leste, tango 3155. Chama isso, né, gente? Marui, tá no ponto de espera 09 esquerdo, tá, André? 065. Ai, meu Deus. 3065. Decola 09 esquerda, vento no 50, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Decolagem autorizada, 09 esquerda, tá, André? 065. São Paulo, tá 3441. 3441, boa noite, São Paulo. Contato radar no nível 120. Chegada aí, SOR 1 Alpha. Solicitar sob vetoração radar para o sequenciamento. Curva à sua esquerda na proa 300. Desça para o nível direita, 090. Né? Confirma. Confirma. 300, direita, desce 0. Direita na proa 300, desça para o nível 090. 090, direita na proa 300, tá 3441. Afirmativo, tá 315, confirma o indicado. Ok, heading 300, level 0907. Seguinte, poxa, né, 6229, consegue... Vai lá no FMC, arma um direto. Consegue aumentar a velocidade Charlie Yankee 009, mas não externo? Executa, deixa eles farmados. Afirma. Isso. Gente, então tá autorizado high speed, o senhor é o número 1 na aproximação. Ok. Gol 1058, próximo passo, com 125 aprox, autonomia de 1 hora, alternando com quem? Wing light. 1058. Seatbelts. Taxi via pátio. Taxiway. Vou ligar o terrain. Mike Lima. Tráfego à frente, tem visual? 2600 e abaixo. Esquerdo, vento, ou ajuste. Provavelmente é tráfego à frente, tá indo pra Marpu aí. Tem visual? Beleza. Não. Gente, autorizado o táxi via pátio, Mike Lima, quilo, até o ponto de espera da 15 esquerda. Paulo 051, ponto espera 09. Agora sim, visual. Beleza. Pro programa possível gastar mais combustível. Pra gente alternar, a gente precisa. Outra 3144, informação de tráfego, 12 horas, 6 milhas. Airbus 321, passa 8000 e descida para 7000. É pra nós isso? Visual com o tráfego, tá 3441. São Paulo, tá 3... Papa Romeu, Serra Delta Índia, tá no Pátio Campinas, solicita com 110, cliente das goleiras. Serra Delta Índia, aguarde cópia número 1. A gente precisa de 1.5 pra alternar Galeão, tá? São Paulo, 0.0, que o pousou. Se chegar em 2.0, a gente acende o alerta, alterna gente, Galeão. 028, autorizado o cruzamento do outro lado, monitora livre, boa noite. Autorizado o cruzamento do monitor livre, Vasco 028. O TAM 3065, TAM 3065, contato radar na decolagem, suba ao 360, reporte passando 200. Vai subir ao 360, reportar passando 200, isso? 3065? Afirmativo, 200. Sim. K31 no 55, São Paulo, você. É, informação reduzindo para 1.709 devido à turbulência aqui. Reduzir para 2. 4 milhas de Marpu, após Marpu autoriza ele. Gente, tá 3155 autorizado. 2107. ILS Tango da 09 direita. Sou o número 2 na aproximação. Que a aeronave que ele precede. Tá pouquinho, afastado. 4 milhas do externo, tipo Bravo 763. Complete o ILS Tango e reporte estabilizado. Gente, completa o ILS Tango, reporte baixado e travado do 3155 como número 2. Assim, tá 3144 esquerda pro 203441 esquerda pro 20, desça para
No via proa. Ajuste no 014. Também não. Rapidinho, confirma a proa. Confirma pro TAN 3441. TAN 3441, esquerda proa 200, desça para 7000 pés, ajuste no 014. Ciente, esquerda 200, desce pro 070, 7000 pés, ajuste no 014. TAN 3441. Afirmativo, então 344, número 3 na aproximação, ali na nave que ele precede Alfa 321, na afastado 8 milhas da sua posição. Conceito do tráfego, 3441. Ok, Canation 014. Controle São Paulo, boa noite, sou 2008, na sala de Guarulhos, centro da Juliette, solicitou confins no 350. Approach, checklist. Briefing. Confirmed. Fica em status. Check. Com 2008, autorizado instrumento com fins no 350, via rota decor 09 esquerda. 10147. Zé dos Campos do Novo, com 25507. Zé dos Campos do Novo, com 3245. Ok, approach at least completed. Flaps 1, 3008, correto. Pushback autorizado, reporte. Chama no táxi, 308, grato. Gol no 342, Gol no 342, São Paulo, tá pronto. 1907. Negativo. São Paulo, 2055, já tá alinhado aí, aguardando a liberação, senhor. Ciente, 2055, vento no 150 graus, 039, 09, esquerda, decolagem autorizada. Dívida, 2055. Autorização, 3996, ciente da Juliette, no solo em Congonha, solicitou o Flávio, no 320. 3996, recebido a guarda copa. Ele autorizou 7000 só, né? Autorizou desse. Aguarda, 3996. Aham. O Tango Lima Charlie 71161 no contato radar nível 120. Configura logo que ele continua vai mandar descer de uma vez. É. Afirmativo 120, ascensão para 150 do 71161. Flaps 2? Speed check at the Flaps 2. Gol no 695. Gol no 695, autorizado instrumento salvador, nível 370, conforme rota do plano, decola 09 esquerda. São José dos Campos, 1 no alfa, transição Yuzamo, transponder. Transponder 3561. Paulo Cancel, good evening, Gol 1342. São Paulo Azul 6921, ponto de espera da 09 esquerda, Guarulhos pronto. Gente, 6921 na linha mantém. Quem mantém 6921. User joined your channel. Passou a travar o localizador da 09 da direita, ele está no TAN 3155. 3155 aguarde. TAN 3441 esquerda pro 110, autorizado localizador. Reporte estabilizado. Ciente, esquerda pro 1, no 0, autorizando o lock, informará estabilizado, TAN 3441. TAN 3155, continua a aproximação, informará pista livre. Informativo, continua a aproximação, informará pista livre, 3155. Altitude 5000, tá? Guarda pro 20, você é da altitude 4000, opa. 4000, pode pôr direto, executando o Charlie 0. Contato radar na decolagem. Suba restrita ao 1-0. Glide slope, lockstar, gear down. Sim, subindo restrita ao 1-0, 2-0-5-5. Speed check, gear down. 1-0-5-8, ponto de espera da 35, guia. Set speed, 1-5-0. 2-0-6-5 da TAN, chamei o centro da linha, 2-0-6-5, boa noite. Pode ligar as luzes de lá. 2-0-6-5, boa noite. 2-0-6-5. Boa. Flaps 3? Nossa, São Paulo, boa noite. 3-5-1-1. 3-5-1, boa noite. Transponder
Speed manage, please. Confirma pra gente, 2-1-1-1, saiu cortado aqui. Afirmativo, 2-1-1-1. Vai. 2111, identifica, tá 3-5-1-1. Eu tô 3-5-1-1. Speed check, ele apareceu. Radio altimeter alive, landing checklist. Landing checklist, situação pouso autorizado, cabin crew. Advised. Out of trust. Speed. Go 2008, salto break. Pronto para táxi. User joined your channel. Deixa eu botar em low. Opa. Beleza. Icamemo. Ainda aguardando o Icamemo, tá? Bate 2 golpes na esquerda, 2-0-0. Ok, landing checklist completed. Chegada e o Soro tá um signo alfa. E ele aguardando ILS dando 09 direita, desvia, ajuste no 04. Vem cá, desvia o signo alfa, tá 3-5-9, aguardando ILS. Varig 2055, contato radar na decolagem. 7000. Autorizado pro de Bragança, Líder Sensual 350, reporte passando 2-0-0. Confirma a atitude para reportar, senhor. 2-1-0, isso? Reporta no lock baixado e travado quando der. 2-0-0. Ah, ok, senhor. Desculpa, reportará 2-0-0, 2-0-5-5. São Paulo departure, go 1695, information, Juliet. Também, também. 1695, passando a receiver, sendo Altmarker. Vou dar 3-4 no 09 direita, estabilizado. 3-4-4-1, continue a aproximação com o marido estabilizado. 3-4-4-1, mantém a aproximação, aguarda a pista livre. Está 3-4-4-1, pouso autorizado 09 direita, vento 1950 graus 03 nós, porte estabilizado. Livre pouso, pista 09 direito, outra 3-4-4-1, informará para o espelho. Aproximação estabilizada, flight is... Azul 6921, vento no 5-0-0-3-9, decolagem autorizado, pista 09 direito, 09 direito. Gente, livre decolagem 09 esquerda, 6921. Então, 3-0-5, aguardando para cruzar 09 esquerda. Gente, está 3-0-5-5, aguardo. O Gol 2008 após o Indraero no 90, ali mantém. Após ali mantém, 2008. 500. 400. 300. 400. 300. Bono 701, tá na escuta do controle de São Paulo? 100 above. Land. Check. São Paulo, 200. Minimum. 2369. 100. 70. 60. 50. 40. 30. 20. Retard 10. 5. Está 3-5-1-1, autorizado ILS, dando reporte estabilizado na final 09 direita, ajuste no 04. B14 autorizou ILS, vai reportar na final, está 3-5-1-1. Disseu. O TAP 3-1-9-5-5, autorizado que está reto do outro lado, monitora a frequência do igual. 70 knots. Reverse stowed. Manual brakes. Ok, clena. Controle São Paulo, gol 158 na espera da 35 esquerda. Gol 1058, vento 250 graus, 039, rajadas de peso, vista 35 esquerda, decolagem autorizada.